hello. Pode ir pior, né? Vai. Vai, né? Ei, que lado? Ai, diabo! Sword. Boi. Vambora, Sérgio. Já pediu o boi, saiu. Tá na mão do Sérgio. Deu a capa louca, menino. Vai abastecer, é? Eita. Ué. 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 Ah, vai não, arruma, mestre, arruma. Pode chegar mais. Chega uma radia. Esse pião vem lá de Mato Grosso do Sul. É, mas ela vem lá de Mato Grosso, ela morreu em outros estados. Ela tá montada no boi. Solta o boi, mais o rabo do boi. Ô, Cafubira, velho apaixonado, é o Cafubira. Meu Deus do céu, o que, que é isso? Meu Deus do céu! Você sai andando, você sai andando. Vai, sai daí, Lucas. Sai daí, Lucas. Meu Deus. Eu filmei isso. Vou fazer também, hein?
Vai deitar, swing, seu filho da puta. Anda! Vai deitar! Aí, ó, tá no jeito agora, né? É, legal, monta! Vai nele, hein, bucho? Pode ir que eu tô... Adriano. Passa a mão nele, Arne. Vai nele. Passa a mão na cara do boi, gente. Aí, Arne, velho. Olha. Vai. Eita, porra!